preferível nós aplicarmos a sombra por camadas do que eu agarrar num bocado de vez e pôr aqui. A tendência para cair é mais. Aliás, quando eu ponho o pincel aqui, eu sacudo sempre para tirar o excesso, para não irmos com o excesso de pó para o olho. Então o creme que aplicou a primeira vez não tem brilho, certo? Não, não, não tinha brilho. É um tom clarinho. Sim. E usei até aqui mais acima. Isto já não vai criar um degradê. Agora vou fazer isso um pouco. Todos os olhos naturalmente têm aqui este côncavo. Por acaso o dela não é muito evidenciado. Se eu aplicar um verde por cima deste vermelho, vai ajudar a anular a vermelhidão. Mais uma vez ponho na mão para aquecer o produto. Thank you.
vamos juntar isto cá acima. Vou manter aqui nesta zona de baixo. Thank you.